Olá pessoal, aqui é o Thiago Leonardo e agora eu gostaria de desejar para vocês um feliz 2017. É isso aí, muito obrigado por tudo que vocês fizeram por mim em 2016 e desde 2010 aqui no canal Thiago Leonardo Versões e também nos meus outros canais. Que esse ano seja regado de paz e luz e muita música para vocês.